close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. Então, positivo, já estamos aqui no vagão para fazer o nosso passeio de trem. A gente estava super em cima da hora, então nem mostrei aqui entrando. Mas a gente fez a reserva do nosso passeio antes, né? Então quando a gente chegou aqui, nem pegamos fila, viemos direto aqui pro nosso vagão, restaurante. Tô super empolgado. E você? Tô super animada, nunca fiz esse passeio assim, com tanta coisa incluída. E aqui São Lourenço tá me surpreendendo. Um lugar muito bonito, tem muitas atividades para fazer. E hoje a gente tá acompanhado com nossos amigos, então tá sendo top demais. Estão ali vendo fotos. Pessoal, muito legal, né? Esse passeio de trem aqui, a gente mal chegou e eu já tô empolgado demais pra fazer. Muito legal. Ó, já chegou, já chegou. Esse aqui é o quê? O arroz? O pernil? O frango, né? Alcatra e pernil frango. Sensacional, sensacional. Cara, mas o pessoal daqui é muito legal, né? O pessoal do interior de Minas é um pessoal muito bacana, pessoal. Chega aqui, você sente a diferença. A famosa receptividade mineira. Bolinho de anacronópolis ou bolinho de carne seca? Claro, deve ser. São 8 tipos de cachaça da família. Essa é crave canela. Essa é crave canela. E todas, sabe de cabeça ou não? Banana, milho, coco, café, carvalho, amburano e jequitibá. Tá bom, tá lançado o desafio. Até o final do passeio, tem que provar os 8 tipos. Chegou a hora do nosso almoço aqui no trem. E olha só que mimo que eles fizeram. Todo cuidado. Meu torresminho aqui pra quem gosta. Eita! Não sei o que, que tem não, parece bom. Tem ovo, linguiça. É feijão tropeiro, será? Parece feijão tropeiro. Almoço. Mandioquinha. É o franguinho na franguinha caipira. Pessoal, estamos aqui, o pessoal da mesa, dizendo o seguinte, né? Aqui em São Lourenço, o custo-benefício é muito legal, né? Como eu disse pra vocês, a comida aqui é muito gostosa, né? A comida mineira, o torresminho que é excelente, a gente tá tomando chopp liberado, tem a cachaçinha que de vez em quando o Felipe vem aqui pra embebedar a gente, e tudo por apenas 180 reais, galera, pelo amor de Deus, né? Em que lugar do mundo a gente com 180 reais faz um passeio de trem com chopp liberado, comida mineira também à vontade? Vem pra São Lourenço que vocês não vão se arrepender. Essa é a quarta já, né? Quarta. É, então tem mais quatro ainda pra tomar. Então, fugitivo, chegamos agora na cidade Soledade de Minas,
que é a parada do nosso passeio de trem saindo lá de São Lourenço. Aqui em Soledade tem um museu, tem várias lojinhas que vocês estão vendo, algumas delas aí na imagem. Mas tem uma coisa de pão de queijo ali que me chamou muita atenção. Pão de queijo deste tamanho, acabou de sair do forno, recheado com linguiça, recheado com doce de leite. Minas Gerais, né, galera? Minas Gerais, comida é sinônimo de sucesso. Aqui também tem uma cascatinha bem legal, não é uma cascata, é uma cachoeira, cascata própria para banho, mas tem um range de fotos super legais. A gente vai dar uma passada lá agora. Aqui bem atrás de mim vocês veem essa cascata, né? Essa cachoeira é uma cascata artificial, né? Então não vem esperando aquela cachoeira natural daquelas várias brisas naturais que tem em Minas. Mas é bem legal para você tirar uma foto da sua parada aqui do seu passeio de trem. Pessoal, tô aqui com meu querido amigo Felipe, né, que tá nos recebendo aqui, fazendo esse passeio maravilhoso, vindo lá de São Lourenço até a cidade de Soledade. E eu vou pedir pro Felipe contar um pouquinho pra gente desse passeio. Ele já contou pra gente dos licores, né, a gente já tomou 4, tem mais 4 pra tomar na volta, que a família dele produz. Já ensinou a gente como é que faz um torresmo, que eu nunca comi um torresmo tão gostoso na minha vida. Agora conta um pouquinho pra gente desse quanto tempo você tá aqui, como é que é esse passeio, fala pra galera. O Trem das Águas, ele já tá em São Lourenço há 20 anos. Uhum. Eu assumi aqui tem 2 anos, quando começou a pandemia. Eu morava em São Paulo, tinha vindo em São Paulo. Outra coisa. Aí outra coisa, outra realidade, terno e gravata. E aí minha família daqui, tem a Lampi, que faz cachaça. E eu voltei pra ficar uma semana e acabei ficando. E aí esse carro tava parado já há vários anos e nós resolvemos então empreender aqui e trazer novamente a experiência de comer no trem, almoçar no trem, como se fazia antigamente, né? Que legal. E a ideia é o cardápio mineiro mesmo, né? Pra pessoa se sentir em Minas. E tem pouco tempo então que tu faz esse passeio? Sim, nós voltamos oficialmente em janeiro desse ano. Nós lançamos o ano passado, aí trabalhamos por uns 2 meses, aí tiramos ele de linha, ajustamos tudo que achamos que era preciso e voltamos agora em janeiro. Que legal. Primeiramente, parabéns. Obrigado. Assim, eu sinceramente achava que vocês já faziam isso há uns 20 anos. Não. Porque a qualidade da prestação de serviço aqui, a comida, a qualidade, tudo 100% mesmo, primeira linha. Agora uma última coisa. Tem alguma coisa pessoal que tá vendo a gente lá no YouTube para saber, para procurar saber um pouquinho mais? Tem alguma Instagram, alguma coisa? Sim, a gente faz, a gente só trabalha com reservas, a gente não consegue atender sem reserva. A pessoa pode mandar pelo Instagram, @carrorestaurante. Carro Restaurante, né? Segue lá. @carrorestaurante. A gente mantém um atendimento bem assim, exclusivo, personalizado, entendendo a situação de cada família, criança, todinho para criança, pirulito, a gente atende para a pessoa fazer uma boa experiência mesmo na cidade. Essa que legal. Cara, que legal. Tá. Obrigado. Obrigado, eu volto agora sempre. Vamos na volta. Cafezinho na volta. Cafezinho. E tem 4 coisas aí pra gente mais tomar. Mais 4 cachaça. Quero ver, hein? Valeu, galera. Pessoal, estamos já aqui no trem, na volta agora para São Lourenço, né? Saindo aqui de Soledade. E aí é servido um cafezinho esperto, né? Com os biscoitinhos aqui. Um café que é servido pra gente 88 pontos. O que isso significa? Não tenho a menor ideia, mas deve ser muito bom. Café mineiro aqui. Todo café que eu tomei aqui é excelente, né, pessoal? E também tem pra vender aqui no trem, inclusive, né? Tem alguns cafés especiais ali, bem bacana. Se você curte café, pode ser uma boa pra você levar pra casa. Mal acostumado, pô. Essa é a ideia. Uísque mineiro, 11
guardado e agora a gente vai matar ele. Vamos lá. Aê! Aô, sertão! O erro começou exatamente às 16h21. Minutinho, recheado com doce de leite, doce de abóbora. Esse aqui tá sensacional. Gente, que isso? Isso aqui é... Ai, que bom. Valeu, Felipe. Oh. Obrigada, hein? E chegamos, então, é de café. A oitava dose. Essa é de café. Café. Ela é amburana e fica são 7 anos no barril de amburana e 6 meses com catuaí vermelho, o café que vocês tomaram. Fica dentro do barril o grão de café. Olha! E aí, o café tava quente? Caralho! Aqui, ó. Fugitivo, já saímos do trem e voltamos aqui pro Parque das Águas, né? Agora são 5h30 da tarde e todo terceiro sábado do mês, neste exato horário, 5h30 da tarde, tem um entardecer com as garças. Não sei direito o que é, mas é entrada gratuita, né? A partir das 5 da tarde é entrada gratuita aqui no Parque das Águas. Então a gente vai lá, estamos dando uma corridinha para ir lá ver como é que é o entardecer com as garças. Fugitivo, não sei se vai dar para vocês verem legal nas imagens, mas realmente é muito curioso o tanto de garças voando ali para aquela ilha, né? Que fica bem aqui onde a gente viu mais cedo a Ingrid se enrolando na bolha, né? Onde fica os pedalinhos. E tem uma quantidade gigantesca de garças ali, tá vendo? Umas branquinhas, né? Algumas voando, chegando agora. E tem um horário certinho, né? São 5h34, elas estão todas voando para lá, olha. Como vocês podem ver, elas não param de chegar, né? Então muitas garças indo ali para aquela ilha. Eu sinceramente não sei qual é o esquema, porque são aves livres, né, que estão todas indo ali para aquela localidade. Não sei se eles colocam comida, alguma coisa, ou se é realmente um costume delas. Olha só a quantidade que está chegando. Não sei se é um costume delas realmente neste horário elas sempre irem para aquela localidade ali, né? E nesse pelo menos terceiro sábado do mês, eles devem ficar até um pouco mais tarde aqui no parque e mostrar, você conseguir acompanhar as garças chegando nas ilhas. Sensacional, pessoal! Eu me informei um pouco melhor e realmente é um fenômeno 100% natural. As garças de toda aqui a região, elas migram ali para aquela ilhazinha, agora neste momento, né, neste horário, né, o horário que elas sempre fazem isso todos os dias, para elas se recolher e dormir. Amanhã elas acordam e continuam aqui a voar na região. Novo dia raiou em São Lourenço e voltamos aqui para o Praia de Minas para fazer o nosso passeio de quadriciclo. Para quem gosta de um pouco de aventura, o passeio de quadriciclo aqui da Fazendinha e Praia de Minas é uma das melhores pedidas aqui da região. O passeio leva em torno de 50 minutos e custa R$ 170,00 se forem duas pessoas.
Saindo então da Fazendinha em Praia de Minas, você pilota o quadriciclo para essa estrada de terra, no melhor estilo rally, rumo à montanha Pedra Preta, que fica a 1.000 metros de altura no nível do mar. Lá em cima tem um mirante com uma vista fantástica. De um lado é possível você avistar toda a cidade de São Lourenço e do outro fazendo as completações do famoso café aqui da região. Objetivo muito legal, o passeio de quadriciclo. A gente andou mais ou menos uns 15 minutinhos, chegou aos 15 minutos? Acho que por aí, né? Agora chegamos bem no alto aqui de São Lourenço, olha só que pedra bonita, né? Quase que um mirante aqui, bem bacana, olha só. Sensacional, né? Uma vista geral aqui da região. Olha a vistazinha, não sei o nome desse pico aqui, mas cara, vista lindíssima aqui. Bem legal. Pra lá acho que é a cidade, né? Pra lá a cidade de São Lourenço. E pra cá. Bem legal também ali, parece que é. Será que é plantação ali? Parece que é tipo plantação, né? Tá tão bonitinho ali já as arvorezinhas. Sensacional, pessoal. A vista aqui realmente é muito bonita. Então, fugitivo, o passeio de quadriciclo, a gente sai ali da Praia de Minas, né? Onde que vocês viram que a gente tem a fazendinha também. É, a gente anda mais ou menos 15, 20 minutos, né? É, até esse alto desse pico aqui, com essa vista bem bonita da cidade de São Lourenço, né? Pra lá, tem um lado de lá também, que é a parte mais de campo. E daqui a pouquinho a gente volta, né? O passeio leva em torno de 50 minutos. E como eu disse pra vocês, R$150 se for uma pessoa e R$170 se forem duas pessoas no quadriciclo só. Aquela parte para contar aquelas dicas essenciais para você que quer curtir da melhor maneira a cidade de São Lourenço aqui em Minas Gerais. Como chegar? Chegar em São Lourenço, a gente veio do Rio de Janeiro. E levamos quanto tempo dirigindo, mais ou menos? 4 horas e meia. Por volta de 4 horas e meia, vindo do Rio de Janeiro. Mais ou menos 4h20 e 4h40, dependendo do aeroporto. Não, mas de qual aeroporto? Campinas e Congonhas. E o de Belo Horizonte também, não dá muito diferente disso não, quase 5 horas. É o meio termo de tudo. Então fica realmente no meio do caminho, né? É, mas maiores capitais aqui do Sudeste, né? Tanto de Minas Gerais, né? De Belo Horizonte, Rio de Janeiro e São Paulo. Quer fazer uma viagem de carro pra você curtir um pouquinho dirigindo na estrada, São Lourenço é uma boa opção. Quando ir? Olha, vim pra São Lourenço, eu acredito que não tenha uma época certa, né? A gente tá aqui agora no mês de abril, né? E o tempo tá gostoso, porque tá fazendo um sol, tá bem gostosinho o tempo, né? Estamos aqui sem blusa de frio, mas de noite cai sim aquele friozinho. Mas se você é daquelas pessoas que curte tirar as roupas de frio do armário, certamente aqui no inverno deve ser bem carregado e vale a pena você vir pra cá um pouquinho do frio da região de São Lourenço. Onde comer aqui em São Lourenço? Olha, ali perto do Parque das Águas, no Centrinho de São Lourenço, tem muitas opções legais de restaurante e de bar. Onde comer? No trem, foi o lugar que a gente mais comeu. Uma coisa que me chamou a atenção foi a variedade, muito grande ali, né? São Lourenço não é uma cidade tão grande, mas tem uma variedade muito bacana de restaurantes ali no Centrinho e também custo-benefício. Pessoal, pra gente que tá vindo do Rio de Janeiro, o custo-benefício é realmente diferenciado. É, os alimentos que a gente teve ali, muita qualidade no preço bacana. E também uma recomendação que é o do restaurante trem, né? O passeio de trem com um vagão de restaurante, é só um vagão. E um custo-benefício que super vale a pena também, vocês acompanharam aí ao longo do vídeo. Onde se hospedar em São Lourenço? Tem muita opção de hospedagem ali no Centrinho, também perto do Parque das Águas. Se você tiver sem carro, eu recomendo que você fique naquela região. Mas se você tiver motorizado assim como nós, pode pegar uma das pousadas que fica no alto das montanhas, como essa que a gente está aqui, que tem uma vista maravilhosa da cidade e dá um clima todo diferente. O que fazer em São Lourenço? Olha, os passeios principais, eu diria que é o Parque das Águas,
Eu recomendo também que você conheça a Fazendinha. Também tem um teleférico que a gente não chegou a fazer, mas também é uma coisa bacana para se fazer aqui na região. Tem o passeio de 4x4 pelo Vale do Café. Tem o passeio de quadriciclo também, que vocês acompanharam com a gente ao longo do vídeo. E o passeio de trem realmente é muito bacana. Então é assim, fugitivo, que eu finalizo o nosso vídeo de hoje. Espero muito que vocês tenham curtido, conhecer e explorar com a gente a cidade de São Lourenço, uma charmosíssima cidade do interior do estado de Minas Gerais. Se vocês curtiram, deixe de deixar aquele like e de se inscrever aqui no canal. Só assim vocês garantem que não vou perder fugas maravilhosas assim como essas. E na próxima, para onde vamos fugir? Um grande beijo e tchau, tchau!